Fala pessoal, tudo bem com vocês? Animais. Um vídeo aqui nesse vídeo como tá vocês podem trocar o toque do timer aqui do seu Redmi 9, certo? Então lá, mas você pode fazer esse processo, eu vou estar tá mostrando para vocês aqui nesse vídeo. Primeiramente a gente vai estar tá acessando aqui o nosso relógio, tá pessoal? Vamos procurar tá acessando aqui o nosso relógio. Vamos procurar ele aqui. Daqui o nosso relógio a gente vai estar tá acessando ele. Após a gente acessar o nosso relógio, certo? É, tem algumas opções aqui, tem a opção de horas, cronômetro, temporizador, mais é um deles que a gente quer estar tá mexendo Para a gente estar tá trocando o toque do timer tem que vir nas configurações Então a gente vai estar tá acessando aqui em cima, certo? Vai clicar nesse botãozinho e vai acessar a área de configurações do nosso Redmi 9 acessar as configurações aqui do relógio, na verdade a gente acessou as configurações do relógio A gente vem até toque do timing Você você ver que é o toque do time, você vai tocar uma vez aqui Chegando no toque do timing tem alguns tops que você pode dar uma olhada, questão de alarme, texto, notificação, alerta. É, tem aqui pop, hip, é, hip hop, rock, EDM, tem várias opções. Mas o que a gente vai estar tá mexendo realmente são essas duas opções. Es é, escolher toque local ou escolher toque pré-instalado. Escolher toque local você vai estar tá dando uma olhada em todos os é, músicas, áudios, gravações é, que você tem aí no seu Redmi 9. Certo, que você pode estar colocando, por exemplo, você gravou um áudio engraçado e você quer estar colocando ele para tocar no alarme, você pode estar colocando. Você tem uma música de uma banda ou um cantor preferido, você pode estar colocando também como um toque do time, certo? Você pode estar colocando aí. Já o pré-instalado são opções que já vem pré-instaladas, como diz o nome, que são do seu próprio dispositivo, no caso são do Redmi 9, são várias. Musiquinhas simples que você pode estar tá colocando quando você clica em escolher, toque colocar. Você tem três opções: você pode escolher entre o gravador, gestor o de arquivos ou música para estar tá escolhendo. No caso, vamos aqui no toque pré-instalado porque não tem nada baixado. Você pode ver se eu entrar nos três aqui, não vai ter nada porque eu não tenho nada aqui, certo? Vou ativar aqui, ó, não tem nada, certo? Mas você pode estar tá selecionando caso você queira. Aí, no caso, eu que não tenho nenhuma música, nenhum áudio gravado, então não vou estar tá mexendo nessa área, vou estar tá vindo para o toque pré-instalado. Após acessar a área do toque pré-instalado, o que eu vou estar tá fazendo? Eu vou estar tá escolhendo um desses para estar tá colocando. Por exemplo, tem um bip, tem um próprio alarme, tem um prisa manhã, orvalho da manhã, sinos, vagalumes, alegria. Gostei desse, vou colocar o cowboy aqui, eu clico em aplicar aqui na lateral, certo? Nesse é, nomezinho verde vai aparecer esse aqui, ó. você assinar toque, você bota em OK e pronto, você já aplicou. Você pode estar voltando. que Vocês podem ver aqui, o toque do timer está ali, o Cowboy, certo? Então é basicamente dessa forma que você pode fazer esse processo. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Não esquece de deixar aquele like para dar de frente aqui do canal. Até o um próximo vídeo. Valeu e fui!